Boa noite, quer dizer, bom dia, boa tarde para quem estiver nos assistindo. Eu estou aqui de noite, estou em Guaporé. Marília está onde, Marília? Blumenau. Alice? E Deixa de fora. Elô? São Francisco. São Francisco. Então, a Unirádio Internacional, né? A nossa equipe está aqui hoje para discutir dois casos de tórax que a gente pegou na teleradiologia. Esse é o primeiro caso da doutora Marília, SRD 14 anos, macho. Paciente que já tinha histórico de tumor no tórax. Eu adoro quando falo tumor no tórax, porque tumor pode ser tanta coisa. Tumor é aumento de volume, não necessariamente neoplasia, mas enfim. Faz acompanhamento com oncologista. Tumor não é operável. Usa butorfanol. Para que serve butorfanol? Eu não sei se ele tinha tosse, pode ser usado nesses casos, não sei. 48 horas atrás desmaiou, 24 horas atrás desmaiou também. Suspeita Eita. massa tumoral. Essa é a radiografia lateral esquerda. E aí, Marília? Quando eu olhei essa, eu pensei que eram os linfonodos traqueobrônquicos. Mas Misericórdia. calma, misericórdia. Tem bastante marcação dos brônquios, só que não tem aquele desvio da região de bifurcação traqueal tão característico dos linfonodos traqueobrônquicos. Tá. Ele tem os brônquios bem evidentes. Bem Tu é grandões. especialista nisso, né? Tu estudou isso. Isso aqui já dá para considerar bronquiectasia? Eu acho que esse e aqueles em corte transversal ali embaixo também já daria para considerar. Aqui? Principalmente esses. Isso. Que eles não afinam, né? Parece que eles ficam meio parados. Tá. E tem uma massa gigante aqui. Tem um pouco de ar, talvez, no esôfago. Isso aqui, talvez seja. Concordo contigo, acho que se fosse linfonodo, pesaria mais sobre a traqueia. Não tem aquele deslocamento ventral assim, né? É. Então. Para a idade dele, a coluna está 10, né? Podemos ir para outra. Essa é uma tremida, borrada. Opa, nossa, eu fiquei até aqui assim, ó. Quase pegou o óculos. Não, gente, é o que deu para eles fazerem lá, né? Sim, E aqui tadinho, né? tá muito granulada essa imagem, né? Mas aqui dá para ver que tem uma, provavelmente a massa aqui, né? Essa massa, ela não faz a silhueta com o coração na sua maior parte. Dá para ver o coração aqui, ó. Achei um pouquinho aqui no cranial, mas não sei se porque tá a escápula ali junto também. Eu não te ouvi, Mar. Parece que mais cranial faz um pouquinho de sinal de silhueta, mas não sei se tem opacificação Do pulmonar lado esquerdo? somando. Do lado esquerdo e do lado direito, Ah, parece tá. É, eu acho que tem uma massa. Olha só como a traqueia, ela vem para cá e o brônquio vem para cá e para cá. Então parece que essa massa, eu consigo delinear aqui um pedaço dela, eu que tem. acho. Ela tá empurrando um pouco o coração para lá. Ela parece que vem de cima para baixo. Dorsal para ventral e empurra o coração. Aí eu acho que isso aqui é o coração lá do outro lado comprimindo um pouco Esmagado. o pulmão. Entendeu? Eu acho que é isso que está acontecendo, não sei. Vamos ver o Eu que. achei que aqui em região de lobo médio, junto dessa massa, pode ter opacificação junto, assim, porque não tá assim tão definido uma coisa só. É. E aqui a gente vai, ele não está tão em região de lobo médio, né? Lobo médio seria mais ventral aqui, né? E essa região de acessório aqui, tanto na VD quanto nas laterais, me parece um pouco mais opacificada também. Não, não nada definido assim, mas. É, tá muito bagunçado esse tórax, né? Sem dúvida ele vai precisar de mais imagem. Vamos ver o que tu falou? Muita coisa, falei. Radiografias. Laterais direito e esquerdo, endossal. Artefato de movimento no estudo lateral direito com borramento da imagem, beleza. Isso quer dizer que não dá para avaliar muito bem aquela imagem, tá? Mas não tem problema, a gente tem outras duas boas. Área arredondada de radioopacidade de tecidos moles. Eu gosto muito de usar área. Tem gente que gosta de falar estrutura, mas tudo bem. Do jeito ao jeito certo. Eu gosto de área porque é o que a gente está vendo na Eu radiografia. peguei indireta, hein?
Ah, tu bota estrutura? Tô brincando. Não, grande assim não. Quando é menor, tem algumas vezes que eu... É mais forte que eu. Mais grande, não. Tá, poderia também se falar nesse caso. Eu gosto dessa descrição que a Marília fez. Mas eu poderia falar assim, massa também. Tem uma massa ali. Uhum. Não tá errado falar que é uma massa. Sim. Tá? Eu não tô falando que é uma neoplasia, eu tô falando que é uma massa. Mas enfim. Uhum. Região de bifurcação traqueal, visibilizada em topografia de lobos pulmonares médio caudal direito. Beleza? No estudo vento dorsal, estendendo-se terceiro a sexto espaço intercostal direito. A discreto deslocamento ventral do tronco brônquico principal, ventral e à esquerda da silhueta cardíaca. Beleza, desvio mediastinal para a esquerda. Opacificação bronquotercial difusa, tendendo ao alveolar do lobo médio acessórios, talvez por uma compreensão, né, da massa. Notam-se áreas de dilatação sugestivas de bronquiectasia. Isso aqui, ó, vou falar uma coisa para vocês, tá? Eu acho que 80% das pessoas não falariam isso nos laudos, não veriam isso nos laudos, não veriam isso nas radiografias. Nessa radiografia não é tão importante porque tem uma massa pulmonar, mas em algumas radiografias tem só a bronquiectasia e as pessoas não veem, porque é um achado bem discreto. Além disso, discreto alargamento das fissuras interlobares em lobo pulmonar médio caudal direito e as porções do lobo cranial esquerdo, calibre luminal da traqueia preservado, silhueta cardíaca obliterada pela formação hilar e opacificação pulmonar, contudo aparenta normalidade, muito boa, obliteração da cúpula diafragmática e o resto está ok. Alguma outra coisa? Tá bem completa a descrição, né? É bem... Sugestões? Críticas? Demais, elogios? Elogios. Elogios. vamos falar assim. Você que está assistindo a gente, se tiver alguma sugestão, bota aí, tá? A gente tem que aprender também com o público, né? Com a audiência. Sim. E eu gosto de escrever bastante, né? Já tem que aprender a ser mais enxuta. Eu sou metamorfose ambulante. Eu gosto de coisas enxutas, mas o que eu vejo é que assim, ó, a galera adora os teus laudos. Eles adoram, porque eles nunca viram uma descrição tão completa assim. Então, continua fazendo isso. Tipo assim, uma vez eu fui laudar para um cliente, né? E ele meio que me ligou assim, poxa, Thiago, pô, legal o teu laudo, né? Bem direto ao ponto, né? Diferente da Marília aqui, né? Escreve bastante. Nossa, o laudo dela é muito bom, né? Não sei o quê. Não sei o quê. Deixa que a Marília lá o dos nossos, né? Até parece. Sabe, tipo, meu? Eu tenho essa sensação, assim, de mais descritivo, passa mais essa sensação de que você viu tudo. Eu acho que as pessoas ainda acham que se você não descreveu muito é porque você não... É, pode ser. Né? Às vezes, porque você só viu aquilo, não que você realmente avaliou e acha que não precisava descrever porque não tem alteração. É, eu acho que ainda se leva muito em conta, além do, né, do que tu fala ali e tal, isso aí se leva muito em conta. É, mais até, às vezes, do valor que tu entrega no laudo. Sim. Nossa, tu faz um laudo bonito, mas tu ficou em cima no muro o tempo todo. Uhum. Não falou nada. É. Nossa, olha como escreve bem. E no fundo, sim, não ajudou nada, às vezes. Sim. Né? Ao passo não que, tem uma frases, às vezes, tu fala o que precisa ser feito, tu dá o diagnóstico. Aí o cara, putz, mas esse laudo aqui, duas frases. Estão me errando. Então tem que ter um balanço, tem que ter um equilíbrio aí, tá? Ó, formação em região torácica-lar à direita, sugerindo origem pulmonar ou mediastinal. Envolvendo, por exemplo, linfonal traqueobronco ou base cardíaca. Beleza. Mediastinal de linfonodo ou de base cardíaca. Eu acho que é menos provável, mas eu não consegui descartar. Se fosse traqueobrônquico lateral ou alguma coisa assim. Eu acho assim, ó. É, eu não gosto muito da palavra formação, mas é uma coisa minha. Uhum. É uma crítica minha. Eu nunca ouvi ninguém falar sobre isso. Formação é uma coisa que eu não gosto. Eu uso massa. Nesse caso eu usaria massa em região. Eu acho que é mais claro. Uhum. Porque formação, né? Mas tem gente que gosta, tem gente que usa. Eu vou deixar ali porque tudo bem.
Eu peguei essa mania, não sei de onde, mas eu uso formação e massa. Eu distribuo formação no meu. É, eu não sei onde vocês aprenderam isso, não foi lá na residência. Não sei onde foi. Eu uso como sinônimo de massa, formação, sempre, não sei. Tá, e tu, Alice? Tudo bom? Eu acho que eu sou mais time massa, eu acho. Time massa, beleza. Então tá em paz. Eu sempre usava massa, eu não sei de onde mesmo eu tirei informação. É que vocês estão muito cultas, né, gente? Não sei. A gente é jovem, a gente é café com leite ainda. Ó, então muito legal assim, ó, porque é bem isso aqui que o colégio americano, europeu, gosta nos laudos. Um resumo dos achados e depois os diagnósticos diferenciais, se não for conclusivo, tá? Pelo histórico, abscesso granuloma, pouquíssimo provável, mas tudo bem, quer deixar ali? Vai, deixa, né? É um diferencial da imagem, não provavelmente do caso. Uhum. Talvez eu nem colocaria no meu laudo. Neoplasia é o principal diferencial, ponto, uhum. Acabou. Opacificação pulmonar mista, com broncoterstição difusa e alveolar, broncopatia inflamatória crônica associada a uma pneumonia, beleza. Filtrado neoplásico também pode estar acontecendo. Tomo e ultrassom de tórax, assim como citologia guiada. Fechou. Top. Críticas, sugestões? Não. Claro. Aquela VD já dá uma vontade, assim, né? De pegar um ultrassom para poder ver. Tá muito, né? Tá. Legal o teu caso, Mato. Tu tava insegura com alguma coisa do teu laudo pra gente discutir aqui? Ou tu tava, não, é isso aí mesmo, eu vou só esbanjar na cara deles como é que eu descrevo? Não. A minha dúvida é, essas imagens na lateral de pensar em linfonodo traqueobrônquico, e se eu colocaria, que horror, tá tudo certo, eu vou botar ali. E mais o quê? E desses diferenciais de pneumonia, porque eu fico assim nesses casos. Só que esse, como tinha bronquiectasia muito evidente, eu penso que pode ser algo crônico ali acontecendo em associação. Não, mas é isso aí mesmo. Se quiser forçar a barra, Marília, tu talvez não relatou o nódulo de Schumol que ele tem aqui, ó. Vai fazer uma diferença tremenda na vida dele. Aqui, ó. Sim. Nem vi esse. Eu nem sei se é, tá? Mas só pra, tipo, ó... Só para não deixar família. Perfeito. É, não, tô brincando. Ninguém descreveria isso. Eu só acho pra dar um 9,9. Não dá nem para escrever 9 de Schumol ainda. Mas tudo bem. Às vezes tu vai botar isso, tipo... Eu nem botaria, tá? Só tô brincando. Porque vai chamar a atenção para uma coisa que não é importante. Uhum. Tá? É, mas isso que foi meu medo de falar muito das bronquiectasias também, mas tem essa massa enorme. Daí eu não sabia se... Coloco que pode ser abscesso e granuloma, como não disse o que, que era o tumor, ou... Enfim. Essas massas também podem predispor a doenças crônicas pulmonares, né? Então... Também. E as crônicas predispor a outras coisas também. Pode ser tanta coisa essa massa. Pela evolução, deve ser uma neoprimária. Uhum. Né? A gente já pegou, eu já peguei abscesso, assim. Mas, enfim, né? Não dá para fechar pela radiografia. Ponto. Uhum. Então, tem que sugerir. Esse mediastinal ali, acho que era importante, né? Colocar. É, eu acho que é. Ele tá próximo assim. Ali. Tá crescendo um pouco mais pro lado, né? Uhum. Um pouco mais fora, mas não sei se ele não poderia estar brotando daqui, invadindo, enfim. Tem que fazer uma toma, eu acho que é pulmonar. Tu priorizou como primeiramente pulmonar. Pela uhum. posição dele, pelo sinal de silhueta. Pelo não sinal de silhueta, pelo né? não sinal. Com a radiografia, tá? Uhum. É isso? Beleza? Beleza. Acho que tá ok, passou a mensagem, do teu jeito, tudo certo. Vamos pro caso da Elô? Vamos. Pincher, 15 anos. 15 anos para um pincher ainda é adulto, né? Tipo, vive 30 anos, né? Sim. Tosse aproximadamente 30 dias, dispneia. Tô brincando, tá, gente? 15 anos é idoso. Né? Só pra... É que às vezes eu sou irônico e esqueço de falar que eu tô brincando, mas tudo bem. Suspeita clínica, insuficiência cardíaca congestiva com repercussão hemodinâmica.
Tá ruim essa imagem? Tá ruim, mas já dá pra ver que tem coisa errada aí. Né, Elô? Sim. O que que tu viu de errado? Então, eu vejo uma pacificação... Aí eu já considero alveolar, né? Eu não consigo definir vasos pulmonares caudais e... Enfim. É, a traqueia lá em cima. Deslocada, né? Um e aqui tá algodão doce, mas tudo bem. É. Não tá muito boa. Pinter, espineico. É o que deu para fazer. Eu acho que, né? Nossa, lado direito pior. Aqui tem coisa ruim, mas lá direito tá pior. Sim. E o coração muito grande. Fechou, né? Bonito, né? É um caso clássico, mas eu acho que dá sempre pra gente melhorar nossas laudas nesses casos. Clássico. Provavelmente quem tá vendo aqui pode ter dificuldade em descrever isso. Então, pra mim tá claro que isso é uma insuficiência cardíaca congestiva esquerda. Provavelmente de uma endocardiose de mitral, que é a doença mais comum em cães de pequeno porte, que tá fazendo uma insuficiência cardíaca, certo? Porque tem um padrão alveolar, principalmente o lado direito, que é onde começa pior, né? Mas depois evolui para tudo quanto é lado. Caudal dorsal, em cão, em gato, não segue essa ordem. E alveolar, porque eu não consigo ver vaso. Aqui também pode estar um pouco já de alveolar, está bem ruim a imagem. Mas mesmo imagem ruim, a gente consegue dar resposta, né? Talvez não a melhor, mais acurada, mas dá para dar uma ideia do que está acontecendo. Vamos lá. Dá para ajudar o paciente. Dá para ajudar o paciente, né? Isso que é o objetivo. Então, vamos lá. Radiografias e intenções ortogonais de tórax foram obtidas. Importante aumento cardíaco. Gostei, Elô, que tu não xingou a técnica do cara, né? Não falou que... Nesses momentos de emergência, eu acho meio egoísmo nosso, assim, considerar isso, né? Tá certo. E eu concordo também. Eu acho que nesse caso... Talvez para deixar completo, bem acadêmico, eu colocaria. Nesse caso, não vai fazer diferença nenhuma. Porque, apesar de estar ruim a imagem, ela não está impedindo de tu dar uma resposta rápida para o cara. Né? Naqueles casos onde esse artefato vai prejudicar a tua avaliação, aí é legal colocar. Mas beleza. Daria para colocar... Mas também não tem importância não colocar nesse caso, porque o paciente está dispneico, vai ter artefato de movimento. Importante aumento cardíaco, ocupando até 4 espaços intercostais e mais de 2/3 da relação cardiotorácica na incidência lateral. Né? Que esses achados tu vê na incidência lateral, né? E na VD tu também utiliza a relação cardiotorácica do ponto mais largo da silhueta em relação ao ponto torácico, né? Na mesma altura. Ah, tá. Isso aqui. Então, os dois ele deu maior. Mesmo voltado. Beleza. VHS de 13. Novamente em região correspondente à arte esquerda e arte direito. Nota-se deslocamento traqueal dorsal. Desculpa, eu passei para cá. E acho que. Coisou aí. Mas tudo bem. Só foi isso, acho. Não há definição de vasos pulmonares pela alteração pulmonar, né? Talvez para deixar completo aqui eu colocaria isso. Só para deixar completo e justificar o achado ou explicar o achado. Porque às vezes eles falam, não há definição de vasos, né? Que provavelmente devem estar aumentados nesse caso. Opacificação pulmonar alveolar, lobos caudais dorsais, na projeção ventrodorsal. Nota-se opacificação do lobo médio direito, broncogramas aéreos são identificados. Beleza. Como tu já colocou o nota-se lá em cima, tu pode botar observa-se. Observa-se. Detalhinho que não muda nada, tá? Só uma dica para quem está assistindo a gente. Discreto acúmulo gasoso, diafragma íntegro. Espondiloartrose na toracolombar, redução de espaço T13L1, tem mais estruturas musculoesqueléticas, ok. Maravilha, vamos para a tua conclusão. Importante cardiomegalia com sinais de edema pulmonar cardiogênicos associados. Exame ecocardiográfico, controle radiográfico após teste de LASIX são recomendados para elucidação diagnóstica. Ah, legal, Elô.
Eu coloco assim, ó. Exame ecocardiográfico, controle radiográfico após. Porque para a gente não ser... Patrocinado. É, para não ser patrocinado. Eu sempre fico em dúvida, porque eu aprendi como teste de Lasix. E aí eu fico pensando, será que todo mundo sabe o que é? É um termo informal, administração de... Como é que é? Furosemida. Não é furosemida, é diurético. Ah, pode ser. Aí, entre parênteses, furosemida. E tu tem que explicar para uma criança de 7 anos, lembra? Sim, é isso que então, eu queria, assim, ó, principalmente nesse caso, porque eu estava sugerindo isso e falei, será que, né, é tão óbvio? Aqui, ó. Após administração diurético. Eu tenho uma forma mais fácil de escrever isso. Então, bota aqui. 4 a 6 horas. Porque o que que acontece? Tu tem que falar o horário. Sim. Porque senão eles dão a furosemida. Não, a gente já sai. E vão fazer o exame, né? Isso. Mas por que eu não posso botar furosemida direto? É que às vezes tem outros corticoides, ele já está tomando furosemida, enfim. Outras coisas, eu coloco o diurético. Então, exame ecocardiográfico, controle radiográfico após a administração de furosemida. Então, bota 4 a 6 horas após. Para ficar bem claro, são recomendados para elucidação diagnóstica. Beleza? Espondilopatia toracolumbar e redução do espaço são sugestivos de discopatia. Ele é um pincher, ele deve ter isso mesmo. Sobe e desce o sofá, tem uma redução de espaço aqui. Ah, mas está tudo diminuído aqui também. É, mas não tem discopatia nessa região. Né? Porque tem um ligamento intercapital, C2 a T11. Beleza? Então, eu coloco isso, tá? Pós-administração de furosemida, diuréticos. Para ficar bem assim... Eu até trouxe esse caso, porque é um caso de rotina e a gente sabe o que, que é isso, mas quem está recebendo, como que eu posso passar essa informação, né? Isso. É, outra coisa que eu acho que poderia, então, ficar mais claro é a suspeita dele é insuficiência cardíaca congestiva, né? Uhum. Então, com sinais de edema, eu estou usando, isso vem do... Laudos em inglês eles falam heart failure, insuficiência cardíaca. Então eu coloco aqui, ó, insuficiência cardíaca. Entendeu? Uhum. Tá falhando. Aí tu pode escrever depois. Sim. A outra deixa assim, ó, caracterizada. Opa, fiz merda. Porque a insuficiência cardíaca significa que não está funcionando. Isso, não está funcionando. Por N motivos. É esquerda nesse caso, né? Porque eu não vejo sinais de direita. É, tu pode os artigos que eu estou lendo a respeito de cardiopatia, enfim, eles tratam sempre de insuficiência cardíaca, esse termo. Sim, Direita e esquerda, né? Então... Aham. Se eu consigo diferenciar, posso utilizar? Isso. Eles usam muito em inglês, heart failure. Uhum. Porque assim, às vezes tu vai pegar só uma cardiomegalia, que não tá insuficiente. Tá compensada. Nesse caso, não tá compensada. Tá insuficiente. Então tu fala, tá insuficiente. Por que que tá insuficiente? Porque tem cardiomegalia e tem edema pulmonar. Ponto. É porque eu achava que a insuficiência cardíaca tinha uma coisa específica por trás, entendeu? E que daí a gente não poderia falar radiograficamente. Não, tu pode. Quando tem edema pulmonar, aumento de vaso, que a gente não vê nesse caso aí porque a técnica tá muito ruim. E um coração muito grande, tu pode assumir. Ó, tá insuficiente esse coração. Porque tem o combo todo, né? Tem o combo. Tá? E aí tu fala, ó, precisa de eco e controle radiográfico após a furosemida, 4, 6 horas são recomendados. Beleza, fechou. Tá? É isso.
tem outras formas de escrever, mas essa é uma que eu acho bem legal. Tu vai direto ao ponto. A pergunta dele foi essa. Ó. Suspeita era ICC. E tem. Aí tu responde, ICC. Sacou? Fechou? É isso, então? Show. Então, gente, parabéns pelo laudo de vocês. Eu adoro ver os laudos de vocês. Sempre muito top. Uhum. Ah, deixa eu tirar uma foto, então, dos nossos rounds. E para quem está vendo a gente, obrigado por ter participado. Então tá, um abração para vocês. Boa semana, final de semana. Não sei que fase vocês estão da vida de vocês. Bom mês, bom 2020, sei lá. A fase da minha vida não é de final de semana, não. É, a gente que trabalha na Unirádio não tem final de semana, não tem noite, não tem nada. Os verdadeiros escravos da radiologia. Então tá. Que trágico. É, mas eu gosto. É feliz. Valeu, valeu, um abraço.